mesmo pobre o chaval, está a carregar estas bases. Dá lá, chaval. Está parado o gajo? Olha o que ele disse. Eu estou-lhe a dar bait. Diz, it's funny you have no doors. Diz que é tipo, é engraçado que ele não tinha portas. Diz, you have no doors, diz, you have no doors. Mano, não vou dizer isso, nós não sabemos se é que ele tem. Não tem portas, não tem, acredito. Olha, vai sair. What the fuck? Pensava que era para ti, moto, te esconde-te. Eu estou escondido, eu até pensava que era para ti. Não, para mim não é. Se fosse para mim eu dizia logo. Esconde, esconde. Ele está para as escadas para bazar, tenho certeza. Mota, esconde. Mota, ele está lá em cima, ele está lá em cima, tenho certeza. Ai, meu Deus. Ele saltou? Eu vi-o saltar em cima de algo. De pedra, tipo pedra. Oh, outra vez. Olha o que é que ele disse. Ele viu-me. Ele está sordo, mata-o, ele está sordo. Ele está a citar. Está morto, está morto. Está nada. Tá. Matei. Olha, está aqui o loot. 2 M249, rockets. Pega no resto do loot, E aquele estava a ver, está onde? Oi, está aqui. Vais entrar?